Tiro de escroto.
todo. Posible. Sí, parece que está aún. ¿Me olvidas? Está aún. Ya. ¿Qué tengo más por un gran mucho estudio? Praxis, parece que está bien de buitre. Está muito realista no resto do jogo. E a história? A história de ser rebatido. Aqui pela primeira vez. Não é a primeira vez. Não sei o que está a jogar. Aí no Wii U, não é na Clay? Tipo, no Wii U tu vens aqui para fazer as coisas, a terceira parte e cai um leaker, estás a ver? Jesus. Jesus, ela está a subir tão alto por aqui. É para a SOS. Tira, juro, porque ela está numa ilha perdida. Yeah.